Rapaz, pensando numa agoniada era eu, esperando essa peça chegar, que parecia que não ia chegar nunca. Mas finalmente chegou, estamos aí mostrando para vocês a peça paralela. E olha só a tensão dela, bem mais fácil do que a nova. Vou mostrar para vocês aí a diferença da peça nova, original Ford. Cê tá doido, peça de homem, peça de cunhudo. Olha a diferença. Tem que fiz força ali, hein? E estamos fazendo mais um vídeo aí para vocês do episódio Bladezão. Manutenção corretiva aí. Um probleminha que tava dando, barulhinho incomodando, como vocês viram no começo do vídeo. Mas agora tá aí eu encaixando a peça, ó, na maior cautelinha, devagar. Não precisa pôr a chave ali, só com a mão mesmo você consegue colocar. E depois só vem com o aperto. Deu um apertozinho sutil ali, com calma. E depois é só conferir com o torquímetro. Não tinha torquímetro, fiz no olhômetro. Depois eu vou passar na oficina no parceiro meu para resolver esse BO aí. Olhar se o aperto tá tudo em dia. A princípio nenhum vazamento de óleo, rodei com o carro tudo ok. Agora escuta o ronco do motor depois do problema resolvido.